diagnóstico aí do carro do Adriano e da Miriam. Ó, a gente pôs o scanner aqui, Adriano. Ele deu uma falha no sinal do pedal da embreagem. A falha de combustão entre cilindros, mas ele ainda não identificou qual. E depois ele identificou no cilindro 3, tá? Aí, ó. Quer dizer, tem uma falha no cilindro 3. O scanner falou pra gente, né? Então vamos lá. A gente tá vindo aqui, ó. Instalou os cabos, ferramenta aqui na bobina. E a gente identificou que essa falha, através do analisador, pegando rotação do motor aqui, ó, realmente ela tá no 3, tá vendo? Realmente ela tá no 3. É, e a gente suspeitou de ser problema de injetor pela característica do sinal, ó. Eu vou injetar um pouquinho de cara 80, ó. O 3 vai subir, tá vendo? O 3 é essa linha verde, ó. Ele subiu, quer dizer que tá faltando realmente uma alimentação de combustível lá pra ele, né? Aí essa falha de combustão pode ser relacionada às vezes até uma compressão do motor, né? Então a gente veio aqui e executou esse teste, ó. A gente acelera o carro, né? Olha lá, e mesmo assim, ó, o 3 não sobe, ó. Então aqui a gente já identificou que nós temos um problema realmente aí no cilindro 3, né? Olha no cilindro 3. Vamos lá fazer aceleração. Ele apresentou aqui uma baixa eficiência aqui, ó. Mas a gente viu aqui que que é o que mais importa pra gente aqui, ó, que as linhas acabaram iguais. Então a gente tem um problema aí que não tá relacionado com a compressão. Provavelmente é injetor, né? E agora a gente vai partir para os testes de secundário, né? Que a bobina tem um pouquinho sinalzinho aqui que tem fuga. A gente vai partir para esses testes aí. A gente refez o teste de equilíbrio de cilindro, né? Se a gente observar, ó, na compressão relativa, ele falou que todos os três está perfeito. O 3 aqui, tanto em aceleração sobre carga quanto em marcha lenta, aceleração ociosa, ele não responde. E agora a gente vai refazer uns testes aqui. E de secundário, para ver a parte de ignição. Mas de início ali, o injetor a gente já sabe que está ruim. Agora a gente vai fazer um teste para confirmar aqui se a parte do cabeçote está tudo certo, né? Parte de compressão. Onde a gente desliga os injetores e dá uma partida longa assim, ó, para o carro não pegar, né? E pela queda de tensão da bateria a gente vai saber a eficiência que a gente tem aí no cabeçote, né? Esse sinal marrom é a queda de tensão da bateria e o sinal verde é o pulso da bobina, né? Onde a gente está fazendo a referência do trigger, que a gente fala, a referência de qual cilindro a gente está pegando. Então aqui é o cilindro 1, 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. Se a gente tivesse algum problema, essa ondinha do 3 estaria menor, entendeu? Ela não estaria tendo a mesma, exercendo a mesma força o motor de partida para romper essa compressão. Então isso indica que realmente a nossa compressão do motor está perfeita. Nós não temos problemas mecânica no motor, né? E aqui é o script, que o próprio analisador faz. Ele me fez aí. Falou que o cilindro 2 tem 91%, 98,4%, o 3 tem 100% e o 1 97%. Até 80% seria tolerável, então está tudo filé. O problema aí não é mecânico, o problema aí realmente está
provavelmente no injetor. Porém, a gente vai fazer o teste do secundário para ver se a gente não tem problema aqui, para não ter um problema futuro, para daqui uns dias esse carro ter que voltar aqui pelo mesmo serviço, tá? Estamos no primeiro cilindro, né? Que o motor, esses motor Peugeot, Citroën, o cilindro 1 começa daqui. Cilindro 1, ó. Carregamento, disparo, tempo de queime residual da bobina. Tá? Carregamento, disparo, que é o tanto que a bobina usou de energia ali para poder romper esse arco elétrico, né? E o tempo de queima. A gente marcou com os dois cursores, ó. Cursor 1 e 2. Esse é o tempo que ele tem nesse cilindro. 0,845 milissegundos. Teria que ter 1. Normalmente o ideal é acima de 1 milissegundos. Porém a gente não tem encurtamento aí. Agora eu vou passar para o cilindro 2. Ó. Cilindro 2. Ok? Ó. O tanto que o meu tempo de queima já aumentou. Tá? Então naquele cilindro 4 eu tenho alguma deficiência na ignição. Por mais que o scanner não apontou esse defeito aí, mas a gente já tem um probleminha ali, ó. Agora eu tenho 1,35 milissegundos nesse cilindro. Agora eu vou pro cilindro 3, que é o cilindro que tem defeito. Aqui com certeza vai ter alguma característica, né? Aqui eu tenho que inverter o sinal, que o sinal aqui é positivo nesse cilindro. A ignição trabalha com dois positivos e dois negativos no sistema diesel. Ó, eu tenho o mesmo tempo de queima. Vou tirar aqui de cima pra gente ver. O disparo parecido, ó, 15 kV, um pouquinho alto, né? E eu tenho, ó, uma leve curvatura para cima, ó. Ó, a pendente positiva, que é característica de uma mistura pobre. Não é isso? Então a gente já sabe que realmente esse bico aí não tá legal. Agora eu vou pro cilindro 4. 4 e último. Ó. Ó o cilindro 4. Ó como que eu tenho um KV bem menor nesse cilindro. A queima está acontecendo mais fácil ali, porque eu tenho uma proporção de combustível dentro do valor que eu preciso, né? Embora que eu tenha uma leve pendente também aí, ó. Tá? Só que eu tô tendo encurtamento nesse cilindro. Tá? Tô tendo encurtamento. A gente vai ter que dar uma olhada nessa bobina aí, ó. Ó, tanto que o tempo ficou menor, o tempo de queima. Ó, tanto que o tempo de queima dele tá diminuindo. Ó, um sinal bem ruidoso. Por que que a gente tem que fazer? Mesmo que eu achei um defeito ali, possivelmente do injetor, a gente vai tirar, vai pôr na máquina e vai confirmar isso. Eu continuo o procedimento, por quê? Porque eu posso ter um possível problema aqui nessa bobina, no quarto cilindro, uma vela, alguma coisa parecida. A gente vai investigar. E daqui 30 dias você tem que voltar com o carro aqui para refazer mais algum reparo. Então a gente faz o diagnóstico completo, te passo tudo aí e você decide até onde a gente vai corrigir. Beleza? E lembrando, ó, que a gente tem um problema aí, tanto no cilindro 1, ó, na parte de ignição. O cilindro 3 a gente sabe que é problema de alimentação de combustível. Ó, cilindro 3, ó como que me voltou o tempo de queima, ó. Passou daquela medida. Ó o cilindro 4. Ó o cilindro 4. Ó como que o tempo tá menor. Então vamos lá corrigir isso aí. E se possível a gente filma depois.